20R, eu sou buracão. Desde menor eu ampliei a visão. Onde vi vários se perdendo crime por falta de uma opção. PJL pra todos os irmãos. Vim através dessa canção. Família, vamos dar aquela atenção certa pros moleque, que os moleque tá fazendo um rei demais. E aí, Caldeirão, quem tá vivo faz barulho aí nessa porra aí, só pra nós. Ô, Joe! Batalha dos estudantes e todo mundo ama! Eita caralho! Eita desgrama! Batalha dos estudantes, a mais braba da cidade. É só tapa de qualidade! Só tapa de qualidade! E vem! Vou te dar um murro e vai ser nocaute. Cê tá ligado desse jeito, vai ser aquele nocaute que a batalha acaba no primeiro round. Cê entendeu como funciona, mano? E vai ser aquele murrão bem no canto da orelha. Porque eu sou pique Mohamed Ali, vou como uma borboleta e pique como uma abelha. Cê chegou cedo aqui no calçadão, desse jeito. É murrão, murrão, só rima de conceito básico, tá mais chato que folheto de prefeito. Senso comum, acho que na realidade a aptidão pra fazer rima tem talento nenhum. Mas já tudo que folheto de prefeito, eu vou te falar qual que é a diferença aqui na pista. Mas já tudo que você e folheto de prefeito é tentar ganhar com rima regionalista. Eu nem tava aqui, nem moro aqui, como que eu cheguei cedo no calçadão? Realmente eu colo em todo lugar, não fico só na minha casa igual a sua geração. Mano, era você que não sabia das paradas daqui. Se pá, cê tá querendo me inventar, por isso eu vi que você nem é MC. Ai, eu não sou daqui, eu não sei do senso comum, por isso que agora vira no fundo. Não importa qual cidade ou regionalidade, porque a moral se aplica em todo mundo. Irmão, daqui ou quem deixa de ser. Eu disse que eu não cheguei antes. Você falou um bagulho que aconteceu antes, achando que eu ia perder. Mas não, eu não falei que eu cheguei antes. O que eu sou daqui, ô animal. A diferença é quem chegou antes. A diferença é que eu vou ganhar e vou ficar até o final. Se explicando aí, em vez de rimar, acho difícil. Suave, mas agora eu vou ter que te matar. Aí, cê volta no início. Ai, que legal, cê tá se explicando para caramba. Mas eu faço a minha rima, então volta pra lá, basta. Porque não importa, mano, cê pode chegar agora. Meio caminho pro banho interior já basta. Ai, dor já basta. Cê tá gaguejando, eu tô me explicando. Mas a minha explicação tem coerência. O que você tá falando é tenta falar uma mentira e me forjando. Eu posso tá tranquilo, posso até tá falando um bagulho, mano. Sua panela pode gritar, na verdade cê nem tem panela. Os caras gritam porque a sua rima foi mais ou menos boa. Acho que você tentou enganar. Por isso que eu faço a rima e eu sou verdadeiro. Eu travo porque é uma frase minha, um anagrama de um texto inteiro. Você dá risadinha mesmo aqui nessa parada. Você acha que agora mesmo eu vou morrer? Mas não adianta, truta, só tá levando porrada. Aê, caralho! Zima, certo? Muito barulho pra quem gostou das rimas do Basque! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Murrão! Zero, tá certo. Foda, hein, Caldeirão? Vamos votar, parça. Quer que votar de novo? Eu achei 1-0. Demorou, certo? Aí, Murrão 1-0 e tudo que vai! Volta! Caralho! Amigos, o monstro. Ave Maria! O Ranzinho volta, 2 rimas, 4 vezes, cara. Vai começar agora. É isso, certo? Você tá no caldeirão, aí cê tem que respeitar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se tu ama o hip hop, levanta suas mãos pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem! Suave, eu chego e rimo, tudo bem, eu travei, mas agora eu ganhei, meu mano, eu já chego fazendo a minha rima pra mostrar que isso aqui é o meu aconchego. Eu travei, eu tropecei, por isso que eu tô na pista. Pra quem é inteligente, uma tropeçada vira um arranque de um velocista. Demorou. Tipo aquele flow em Miami Beach. Pra mim você é uma beat. Tá ligado, mano? Eu não sou velocista, porque eu não faço o flow que é o speed. Mas eu vou te falar, cê falou que é um anagrama de um texto inteiro. Demorou, seu ridículo. O livro com mais conteúdo não é o que tem mais capítulo.
De fato que agora não treina, por isso cê não consegue ler. O livro é pequeno e as letras é pequena. Dá pra entender? Por isso mesmo, faça minha rima. E agora cê não entendeu? Não é rápido, é porque o texto tem que estar compacto. O texto tem que estar compacto, isso é legal e isso é normal. A letra é tão pequena, não, é sua rima que não teve mil grau. Entendeu, mano? Por isso que eu não olhei nem se eu tivesse até de lupa. Mas sem maldade, mano, você vai perder por cê mesmo, por toda sua culpa. Suave então, teve mil grau, por isso que agora a rima é tiro de fuzil. Eu vou matar os falador e esticar a língua em mil crio. Aí vamos ver se você vai conseguir ver o trocadilho nessa pista. Porque na realidade, meu mano, o livro pode ser mais artista. Aí sem maldade, mano, eu faço a rima for woman, for man. Sem maldade, mano, se é mil grill, eu não sou Jorge Basque, sou Jorge for man. Cê entendeu como é que é, mano? É mil grill que eu vou te assar. É mil grill que você vai morrer e que esse frango agora eu vou fritar. Vai fritar legal, mas essa aí não existe. É o Basque for man, então que os Basques formem rimas mais fodas, que essa não existe. Ai, tá ligado que é trágico? Cê é bonzão, tá rindo, eu tô te espancando com base. Realmente, minha rima não existe, meu mano. Por isso que você decora. Realmente, essa rima não existe até agora, porque eu criei na hora. Então, mano, sem maldade, meu parça, isso daí que é uma coisa escrota. Minha rima não existe, se a sua já existe, desculpa, você manda a rima dos outros. Não, não, truta, cê é vacilão. O que eu tô falando de rima, na realidade, é só finalização. Dá pra entender? Faça minha rima que eu sou inteligente. É porque eu sou Fernando Pessoa, mesma terminação com rima diferente. Realmente, se é o Fernando Pessoa, cê pode ser vários cara. Porque cê tá mandando rima dele, por isso que a sua não equipara. Por isso que já existe, porque é o poema do cara. Realmente, aqui é nocaute. Porque eu falei que a rima não é minha. Lembra que eu falei do primeiro round? Tem que ser geral! Terceiro! É isso! E aí, família, de verdade, mano, eu vou dar um papo aqui, mano. Nós vamos votar e depois papo eu vou sério. Dar um papo, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Murrão! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Basque! Aí, ó, sabe o que aconteceu? Deu terceiro round, parça. Vocês não gritam, porra. Ô, mano, quando acabar, mano, você achou que o Basque foi superior, já chega gritando terceiro, ajuda nós. Mano, assim não vai dar, mano. A gente tá fazendo um movimento cultural pela gente, pelos moleque, pelo hip hop, parça. Vamos animar aí, mano, de verdade, Caldeirão. Esse bagulho não é nosso, não, parça. Que é terceiro round muito louco? Grito o quê? Você que começa, fi? É isso, a mesma fita, certo? Duas rimas, quatro vezes. Murrão começa, Basque responde. Vamos chamar naquele grito pra animar os moleques, certo? É, vamos animar, certo, Caldeirão? Que tá vivo aí, vamos animar nessa porra, tio. Aí. É nóis. Levanta a mão ali, uou, em cima uou, da rua, Caldeirão. Uou, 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 uou. Ó, batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Uou, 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 uou. Se mata, caralho, é o terceiro. Suave, eu posso copiar vários caras. Acho que não, porque minha rima é rara. Mas na realidade, mano, eu faço a rima e você vira pó. É que é muita referência pra um homem só. É muita referência pra um homem só. E é pouca essência pro mano que é de menor. O peixe chamou a atenção da plateia, cê destronca. Ele chamou a atenção, mas ainda não segura a bronca. Suave que encaminha, porque você que é ruim, então essa bronca nem é minha. Aí dá suave. Desintoca, sua essência é tão ruim que quando acaba você troca. A boca não é sua, quando acaba eu troco. É desse jeito, mano, a rima aqui eu piloto. Desse jeito, meu mano, eu vou falar. Troca a essência igual de narguile, por isso suas rimas vão pro ar. Uau, suave então, faça rima que é trágico. Cê é igual o carvão do narguile, acende e acaba rápido. Então vai morrendo, tá no caminho. Ei, morreu no forninho. Morreu no forninho, você se engana. Que cê cai igual forninho, eu falo, eita, Giovana. Só porque seus amigos tá aqui, você vai ganhar isso, usufrui. Eita, Giovana, o forninho caiu. Aqui é diferente, aí tio Basque caiu. Ei, tá suave, eu errei. Dicção, isso é diferente, conexão. Não, isso daí é enlouquecimento. É fazer caralho, mano, e achar que isso é movimento. O forninho caiu, o Basque não caiu. Você que caiu assado nos meus mil grill. E aí, isso, família, caralho. Isso mesmo, caralho. Aê, terceiro round, voto consciente, certo? Alto e pra um só, certo? Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do Murrão! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Basque! Levanta só uma.
uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Murran, certo, Caldeirão? Só uma aí, mão. Aí, vou contar aqui, ó. Ah, porra. Começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, desculpa aí. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. É isso. Levanta só uma mão e segura pro Basque aí, Caldeirão. Só uma mão, certo? É isso, só uma mão. Você não quer conta, filho? Conta, conta. Vamos contar só pra conferir, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Aí, Murran, próxima fase, muito barulho aí, Murran.